Aí, rapaziada, tainhazinha aí, ó, ao vivo. Olha, um balde, dois baldes. Olha o tamanho dessa tainha, a grossura. Ó, oh. Baita, tá tudo indo na tarrafa. Aí César com mais uma na mão aqui, ó. E o cara com o saco cheio, cara. Ó, oh. Big tamanho desses bichos. Não, vamos embora não, né? Vamos ficar aqui a tarde toda. Ó, oh. A bateira cheia de bicho. Ih, cadê a tarrafa, mano? Tá aqui, já ia perder a tarrafa. Olha lá, o cara tirando o bicho lá, mano. Olha o tamanho dessa tainha. Essa daí dá uns 2, 3 quilos, mano. Essa é grande. Quem pesca é nós, você. Eu ainda falei que nós vamos matar uma de 3. Precisa ter paz, sempre se convence que não tenho bastante. Fala demais por não ter nada a dizer. Aí, rapaziada. Pescador ajeitando as tainhas aí, ó. Ó. Pega essa tainha. Tamanho das bichas. Ó. Dois pés. Acabando de matar uns peixinhos aí. Espadão. Assim por te trazer você de volta pra mim. Quando descobri que é sempre só você que me entende do início ao fim. E é só você que tem a cura do meu vício de insistir nessa saudade que eu sinto de tudo que eu ainda não vi. Quem me dera ao menos uma.